Alô, galerinha, aqui é o Nerd Negro, chegando mais uma vez no canal, fazendo mais um vídeo para vocês aí. Hoje nós vamos falar aí só um pouquinho sobre o universo estendido de Star Wars. E vamos entrar então falando sobre um tema que é muito polêmico, muita gente fala sobre, porém muita gente ainda não sabe o que é, né? Vamos dizer assim, sobre os códigos Jedi, os códigos Sith, e também sobre os famosos aí Jedi cinzas, né, tal, que muita gente foi, na verdade não existe no canon de Star Wars, mas é uma invenção dos fãs aí, e que muita gente está torcendo para que entrem assim nos próximos filmes da franquia, né, sendo que não existe também assim nos livros de Star Wars, ok? Vamos falar então primeiramente sobre o Código Sith. O Código Sith é o seguinte, ele traz então o quê? Ele prega que a paz é uma mentira, que só existe, na verdade, a paixão. E através da paixão, ganhamos força. Através da força, ganhamos o poder. E através do poder, eu ganho a vitória. E através da vitória, as minhas correntes se rompem e a força me liberta. Então, os Sith, na verdade, eles vão na questão do vamos na porrada mesmo, vamos ganhar e acabou. E eu sou Sith. Então, quer dizer, o ódio o alimenta. Só que o ódio com temperança. Por quê? Porque o ódio dele vai se transformar em determinação para que ele possa ali vencer os seus inimigos, ok? O Código Jedi já é diferente. O Código Jedi já prega já mais a mansidão, diz o seguinte, que não há emoção, existe na verdade a paz. Não há ignorância, na verdade existe o conhecimento. Que não há paixão, que há na verdade a serenidade. Portanto, não existe o caos, porque deve haver harmonia. E que não existe a morte, porque na morte nós nos uniremos à força. Então, o Código Jedi ele já prega mais a mansidão, a serenidade, assim tal, e que se um Jedi for fazer qualquer coisa que seja necessário empregar a força, ele deve fazer isso de uma forma que não seja, vamos dizer assim, que não implique emoção. Ele deve ser totalmente imparcial nos seus movimentos, para que aquilo não possa gerar ódio, não possa gerar assim um sentimento qualquer nele, para que ele não se entregue ao lado negro da força. Aí nós vemos o seguinte: quando falamos então nisso, existe uma coisa que os fãs estão colocando, que é o Jedi cinza. Jedi cinza seria o quê? Seria aquele cara que ele conhece os dois lados da força, tanto o lado do código Sith, como também o lado do código Jedi. Porém, ele não segue nenhum desses dois códigos. Ele faz o quê? Ele diz que não há o lado sombrio ou o lado luminoso. Existe apenas a força. Eu farei o que for necessário para manter o balanço entre esses dois lados. Ou seja, não há o bem sem o mal. Mas o mal em si não pode florescer. Existe paixão e a paz. Existe serenidade e emoção. Existe caos e a ordem. Então eles já vão mais à questão como se fosse naquela doutrina, vamos dizer assim, um tanto oriental do Yin e Yang, né? Que a pessoa tem que ter harmonia para as duas coisas. Isso, na verdade, dentro do universo estendido de Star Wars, não existe, tá, pessoal? O que existe, na verdade, é assim, algumas citações apenas, foi citado assim, uma vez em um dos livros de Star Wars, falando aí assim sobre um mestre Jedi, que ele, na verdade, ele não ia a favor aí, assim, do código Jedi, apesar de ele ser um Jedi do lado da luz, né? Mas ele não aceitava muitas vezes ali o que era dito, e as pessoas citaram que ele era um Jedi cinza, mas isso foi apenas pela questão dele quebrar ali assim, mas não que existe um código de Jedi cinza. Então, por exemplo, se não existe uma regra, e o Jedi cinza, na verdade, ele pode fazer o que ele quer, então não existe código, porque códigos, na verdade, são o quê? São códigos de honra que devem ser cumpridos. A partir do momento que existe um algo que não é cumprido, então não é um código, é simplesmente um lema. E esse lema você pode quebrar a hora que você quiser. Então, na verdade, é uma coisa assim meio errônea, ok? Muita gente está pensando é assim que com esses novos filmes da franquia que saíram, pensam que a Grey, né, que saiu agora, que ela é um Jedi cinza, e como o novo filme também mostrou, algumas vezes o Luke Skywalker, isso é um spoiler, então se você não gosta de spoiler, não fique aí vendo o vídeo, tá? É o seguinte, o Luke, ele acaba colocando uma frase e fala o seguinte, que os Jedi têm que acabar,
porque os Jedi não é dono da força. E dessa forma o pessoal acaba falando aí assim que o Luke Skywalker se tornou um Jedi cinza, né? Mas é porque ele entendeu que muitas das vezes não é possível você ser totalmente do lado da luz e tudo mais. Tanto porque, se você for ver a literatura estendida de Star Wars, você vai ver que o Luke, após ali assim haver a vitória, né, contra o Império, contra a República, vamos dizer assim, ele acaba sendo treinado ali assim por um Lord Sith. E depois, quando ele se entrega ao lado negro, né, que ele vai para o lado negro da Força, ele acaba indo ali assim. Isso não está nos filmes, tá? Está na literatura estendida. Você vê que o Luke, ele acaba querendo conhecer e falar: é necessário que eu conheça os dois lados da Força. E aí ele acaba indo para o lado negro para ele poder conhecer as coisas que estão ali, para que ele possa ali assim entender qual é a serenidade das duas coisas. Então aí é que nós vemos que acontece essa grande, vamos dizer assim, dúvida dos fãs, né? Entre existir o Jedi cinza ou não existir. Então, o que que acontece? Você tem aí agora os três códigos, né, que são apregoados aí dentro do canon, né, de Star Wars, e também tem aquilo que os fãs falam, e você escolhe assim, na verdade, qual é aquele que te agrada mais, ok? Sendo um ou outro, que a força esteja com vocês. Ah, e não se esqueça, antes de mais nada, antes de sair, você mete o dedão aí, dá o seu joinha e ajuda o negão, tá ok? Repercute o vídeo com os amigos e nos ajude, que a força esteja com você. Eu sou o Nerd Negro. Fui.